mulher forte. Homem, não generalizando, mas meio fraquinho com a dor. Meio frouxo com a dor. Ai, dói aqui. Ai, não posso. Ai, não quero. Não posso, eu não vou, eu tô doendo aqui. Eu tô sábado, eu vou mulher não. Mulher é forte, vai ter uma força que eu nunca vi. A mulher aguenta cada dor, não chora. Vai no salão, pega aquela porra daquela pinça, rica, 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 sobre a cília. Pega aquela cera, franco, buça, boca, sai junto, ela tava querendo. Pega aquela cera quente, toca na xereca, sai da xereca, da xereca. Não chora. Não chora. Fala firme. E a tomografia? Vai na uma prensa, que leva uma prensa no peito. Prende o peito, prende, prende, quando ficar forte, para, relaxa, relaxa, relaxa. Vai relaxar de que jeito? Uma prensa no peito, tudo corta. Ela não chora, ela é forte, o peito é forte, gente. Agora vai vir a sacografia. Oh, não, para, tudo muito fácil, vai uma presa, mas vai prender o saco da pessoa, não vai prender tanto, quero ver o machão que não vai gritar.